Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês, já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, mano, hoje quarta-feira, fala aí. Tem dois que tá querendo falar contigo lá, quem tá querendo falar comigo? Dois trouxa lá. Porra, comigo, mano? O que que é? O que que eu tenho a ver com eles? Ah, é um tal de Aldo e um tal de Red Bull, café, sei lá. Que porra é essa, mano? Não sei quem é não, calma, daqui a pouco eu converso aí, mano, só um segundo. Fala aí. Então, mano, eles estão vendo esse produto aí pra vocês. Estão interessados em algum produto, não? Mas que produto? Jequiti que vocês vendem? É, pode ser. Ué. É brinquedo de pular munição. Entendi. Vocês são da onde, mano? Casa Nostra. Casa Nostra? Exatamente. Então, acho que você pegou o contato aí do rapaz, chefe, mas infelizmente ele veio aparecer aí. Na verdade, agora estamos sob nova direção, entendeu? O negócio entendi. E como é que é o esquema aí? Te pede agora, chega aí já? Como é que é o negócio? Agora, exatamente. A gente já tá o tempinho já precisando de umas paradas aí, mas nunca chega, mano. Então, agora. Mas quem foi que pediu aí? Então, a gente vai fazer o seguinte, velho. Eu tava querendo pegar 5 AK e 5 Uzi aí. Ver quanto que dá aí. 5 AK, 5 Uzi, deixa eu dar uma olhada aqui. Exatamente. Já deixa o like, se inscreve no canal aí, caralho. Sou o dedo cansado. Vamos chegar a 300 mil seguidores aí, mano. Esses trouxas do caralho ficam com essa bandana na cara, mano. Dá um retão, velho. Idiota com aquela máscara ali também. Um barbudão aqui, pá. Ou tá achando que é o ninja lá na frente? Lá. Tá achando que é o ninja aquele trouxa, velho. Porra, os caras é ruim de matemática, hein, mano. Caralho, velho. Meia hora fazer uma conta, velho. Vai logo, mano. Deixa eu ver aqui. Acho que vou selar um pouquinho mais coisa. Deixa eu ver. Já do 1.250.000, não é isso, não? Exatamente. Tá aí, peraí, certinho? 1.250.000. É isso aí mesmo. E como é que vai ficar parado aí? Você traz e paga? Sim, exatamente. Pegar na entrega. Exatamente. Então, só trazer a parada aí que a gente tá aqui. Demorou, então. Daqui a pouco nós traz aqui pra vocês. Tranquilo, tranquilo. Só esperando aqui vocês aí, mano. Beleza. Valeu, valeu. É nóis. Ai, seu trouxa do caralho. Só deixa eles trazer. De boa, de boa, de boa, de boa. Pode mandar dinheiro, a gente recebe de boa. Já faz a limpa, manda o dinheiro pra ele quando tá na pista. O rapaz vai deixar a porta aqui, depois bota de novo na porta pra ele aqui. Caralho, o cara deixou a porta, mano. Minha mãe do céu, velho. Ô, mano, deu ruim aí, mano. Que é? Deu ruim, mano. Ruim de quê? Chegou aí, patrão, 15? Cortou, só ficou fugido da cadeia. Chegou. Manda aí, chegou 90 aí? Chegou. Tiver dando dinheiro aí pra passar aí, hein. Quero ver se tá funcionando aqui a parada aqui, guys. Calma aí. Deixa eu ver se tá funcionando aqui o barzinho, pá. Cadê o bar? Chegou. Ah, mas cadê os caras do bar, mano? O cara tava aí, mano, até agora. Tava aí? Teve até a gente inteira aí. Tava. Eu comprei um. Olha ele chegando ali, ó. Pode crer. Cadê? Chegaram aí? Na Kombi ali, chegou, ó. Chegou aqui, patrão. Ah, sim, pode crer. Vai limpar ali, ó. O cara chegou igual uma bruxa, caralho. Deixa o cara trabalhando aí, por enquanto. Deixa eu ver aqui, guys. Encomendou as paradas aí pra gente poder usar, mano. Tem que ficar aqui guardando aqui, tá ligado? Segurança nacional, mano. Pra não ter problema, mano. Deixa eu subir aqui rapidinho. Deixa eu só ver se tem algum trouxa por aqui, olhando nós, né? Porque aqueles caras lá, eu não confio muito não, velho. Tá parecendo polícia aqueles trouxa, mano. Daqui a pouco vai ter invasão aqui. Você vai ver se não vai ter. Calma, deixa eu dar um cortezinho e já volto com vocês aí. Tá bom, papo, irmão. Então, Pedro, eu não sei se você lembra, mas teve uma vez que eu vim aqui, eu falei com você, acho que foi com você e mais um outro mano aí. Com o quê? Que eu tava fazendo as paradas lá dentro da PM, tá ligado? Sei. Só que aí, mano, tava tinha muita gente no meu pé, civil, tinha até uns caras querendo, tá ligado, atrás de mim, querendo queimar meu filme aí. Mas, pô, só porque você fez parar com nós? Não fez nada? Não. Não é com vocês, não é. Isso é por trás, tá ligado? Tipo, eu. Entendi, os caras vêm por trás de você, querem te pegar. E... Ah, você que falou aí, caralho. Por trás e por trás, velho. Não, mano. Eu falei assim que os caras tá atrás de mim, os caras tá. Tô ligado, mas aí o que deu? Aí eu vou ter que sair da parada, porque senão, mano, por isso que eu tô todo encapuzado assim, tá ligado? Caralho, aí quebrou, cara. Irmão. Os caras tá no pé e aí, mano, tá osso. E aí, que você acha? O que você quer fazer? Daí, mano, eu vim querer saber se você precisa de algum aviãozinho, de alguma coisa pra. Pô, mas aí eu vou ter que ter certeza que tu tá fora da polícia, né, mano? Não, tu é... sim, eu vou conversar lá, eu vou chegar nos caras lá, vou pedir a demissão ainda. Então vai lá e faz, mano, que aí... eu deixo você aí com o olheiro aí e depois a gente vê como é que fica a situação. Fechou, então. Red? Red? Red, vermelho, é. Que
Que porra é essa? De nome, caralho? É vulgo, chefe, é vulgo. Meu nome é Jonatas, tá ligado? Ah, tá, Red, porra. Até que tem, que falei. E se liga, eu tava trabalhando de aviãozinho pro mano aí faz um tempo já. Entendi. Vê se alivia aí pra ser um olheiro ou algo do tipo assim. Aliviar, mano, pode crer. Essa porra não é comigo não, mas... Faz o seguinte, velho, quem é o cara que tava coisando com você? É, tá vendo, tá vendendo pra mim. Ele tava pegando sua mandioca e vendendo? Exato, exato. É, pode crer, pode crer, pode crer. Tomei porrada. Conversa com ele aí, mano, conversa com ele aí. Ele vai ficar na sua mão, irmão. Se ele fizer a merda, a culpa é sua, hein. Tranquilo, tá tranquilo? Trouxa aí. Uhum. Então você fica de olho nele aí, manda, bota ele pra olhar lá em cima. Tem que ficar olhando, vai ficar parado aqui na frente não, ficar igual esses trouxa aqui não, hein. Vai de crer, pai. Exatamente. Apaga essa porra aí, já tá usando a porcaria aí, porra. Essas porcaria não usa aqui não, mano, só vem pros esses trouxa. Não, mas ninguém usa essa porra aqui não. Dá o papo aí, você é o cara que não dorme? Pô, cara, não durmo não, tá ligado? Tô aqui sempre na vigia, tá ligado? Sempre tô aí na atividade. Tá vigiando pra polícia, pô? Não, tô na vigia, utilizando a vigia, sempre olhando tudo, né, mano? Ah, tá, entendi. O que eu puder guardar, o que eu puder olhar, entendeu? Sempre na atividade. Tô aqui sempre pra ajudar, hein? Caralho, que porra é essa, mano? Você tem olho azul, mano? É, mano, morinho do olho azul. Pô, mas só... Mas a parte branca tá azul, né? A parte preta do olho, mano. Oxi. É, aí já é tipo assim, é o tipo do colírio que eu uso, tá ligado? Caralho, mano, você tá é louco. Isso aí é porque não, é porque ele não dorme, eu acho, deve ser isso aí, tipo velho. Ah, entendeu. Pode aí, crer, mano, pode aí, crer, aí, mano. Aí, tipo, qual que é o seu nome? É o William. Foi preso pelo quê, já? Eu fui preso aí por 5-5, 5-7. Rouba a caixinha aí, entendeu? Entendi, entendi. Um monte também, então, umas paradas meio pesadas aí. Tô até bem pesado, exatamente, irmão. É, parada é o seguinte, mano, vai ficar na sua mão esse cara também. Bota ele pra olhar lá a parte de cima lá também. Porque ninguém tá ficando lá em cima lá olhando, não. Tem que ficar vigiando lá, andando pro lado e pro outro, depois dar uma descida. Mas tem que ficar vigiando mais lá pra cima os caras lá, mano. Pode deixar, vou cuidar disso aqui então. Obrigado, meu Joaquim. Atenção. Valeu, valeu. Vamos ali na loja ali, parceiro. Tá olhando aí, irmão? Fazer, pai, pra entrar. Que é? As bizoiadas, hein? Bizoiada do que, mano? O que você tá falando? Como é que faz aí, pai? Abre o olho, porra! Você quer falar, quer olhar? Abre o olho! Como é que faz aí, pai? Pra tomar conta da favela aí do. Aí você tem que me matar, porra! Não. A palavra é. Alguém quer peixe? Tem uma pessoa. Que é que você tá querendo? Quer peixe? Quero não, tô de boa, mano. Tem azia, peixe. Aê, mano. Dá o papo, irmão. Até agora você falou, não falou nada, velho. Como é que faz aí, pai? Pra ficar olhando aí, ajudar a favela aí, esse tempo lixo, esses bagulho aí. Mano, você, porra, você é tudo gomadinho, você sabe porra nenhuma, velho. Você já foi preso? Sei sim. Ah, porra nenhuma que já foi preso, caralho. Parece taxista, pô. Que carro ali é seu, né? É, pai, tá no trampolho de táxi agora. É, melhor você continuar no táxi, o cara sujando no seu carro ali, mano. Isso aí não é pra você não, mano. Isso aí você não aguenta não, deixa quieto, irmão. Tá de boa. Tá tomando essa cara porra sua, tiozão. É o seguinte, cara, nunca faça isso na vida real, é logicamente, né, mano? Só é um jogo aqui, fi. Fazer isso aqui na vida real, você é um trouxa, você vai morrer, seu cabaço do caralho. Faz a parada certa aí. Vambora, mano. Caralho, os caras falaram que ia ser rápido, hein, mano. Puta que pariu, velho. De alguém importante aí. Passar aqui. Pô, esqueci a parada ali, velho. Calma aí, esqueci a parada aqui, velho. Pô, esqueci aqui a parada aqui, mano. Deixa eu pegar a parada aqui atrás rapidinho. Aqui, velho. Tá passar aqui de novo, foi mal. É, mano, dá mó. É minha, pô. Calma aí. Deixa eu passar aqui rapidinho. Calma aí, rapidinho. Deixa eu passar aqui rapidinho, mano. Calma aí. Deixa eu passar aqui rapidinho. Olha a motinha só desse troço aqui, mano. De que é isso aqui, mano? Nem tudo trancado. Os caras tá achando que isso aqui é o quê, mano? Ó, oh, tudo trancado. Trancada, mano. Não pode não, hein, mano. Tá metendo louco, velho. Caralho. Ih, ah, tá dando fuga. Eita porra. Fuga. Lá embaixo, na água. Olha lá a viatura lá. Cadê? Lá. Ih, olha lá. A viatura ficou trancada, mano. Não consegue sair de lá. Lá. Tomou-lhe o rolé, velho. Olha lá. Os caras tá trancado lá, mano. Não sai de lá não, olha lá. Os caras trancados. Olha lá, o carro não sai do lugar, mano. Eita, caralho. Saiu.
Saiu. Minha mãe, que bração, velho. Meu Deus do céu, velho. Caralho. Tá porra. Quase... Chegaram, guys. Chegaram os negócios das armas aí. Vamos pegar logo tudo isso aqui, mano. Vamos pegar. Tem que pegar as armas logo, pá. Cadê, mano? Conversar aqui mesmo. Aqui dá pra conversar aqui. Cadê? Conversar aqui mesmo. Deixa eu deixar parado lá. Não tem ninguém, não. Ah, não tem ninguém, então tá de boa, pô. Tá de boa. Eu vi aqui, ô Mandioquinha, pra ver se você tá precisando de alguma coisa, entendeu? Esse dia você me mandou uma mensagem aí. Ué, como assim, mano? Você tá precisando de algum armamento, você tá precisando de algum apoio aí. Ué, mano, não entendi nada. Eu pensei que você era o cara que tava trazendo minha arma, velho. Ih, rapaz, então... Você tá comprando com a concorrência, então que isso. Porra, aí não dá, mano. Não dá pra entender vocês, não, mano. É que chegou um cara aí e falou que é um novo não sei o quê. Achei que era o lugar de vocês aí, que vocês nunca mais botou a cara. Oxi. Pô, aí quebrou, mano. Eu pensei que ia dar minhas armas aí, mano. Então deve ter alguma rapaziada aí se vestindo que nem nós aí, pô. Caralho, eu não sei. Vocês são da onde? Vocês são? Da Rússia, máfia russa. Então eles são outra, né? Que foi aquela que veio com o helicóptero aí, lembra? Tô ligado. Tá, mas é que tá, mano. Te chamando vocês há bom tempão e nunca apareceu, velho. Então, pô, o problema é que os meninos aqui, eles esqueceram naquele dia de pegar seu número aí e de deixar o número com você. E aí acabou que você só ficou com o meu. Aí às vezes acaba que eu tô viajando aí e acabo não conseguindo responder, entendeu? Entendi. Agora o problema é que ele já fez a minha encomenda com o cara, né, mano? Não, fechou, porque isso, relaxa. Pô, e vocês chegaram atrasados, tem nem meia hora que a gente fez isso, velho. Nossa, mano, e nós ia ver antes. Porra, aí é osso, mano. Porra, aí fudeu, hein, mano. Cabeça em treta aqui, terra de paz, hein, mano. Porra, aí os caras até voltou com medo, mano. Calma aí, fala com eles lá, calma aí. Porra, aí quebrou, mano. Agora o cara tá com as paradas aí, como é que vai resolver? Aí a gente vai ter que resolver isso aí, hein? Não, calma aí, mano. Mas vai resolver aqui na favela, pô. Tá doido, mano. E como é que vai ficar o negócio? Manda esses caras pro campinho aí, velho. Cadê o chefe aí, mano? Deixa eu falar com ele aí. Deixa eu dar o papo aqui. Os caras trouxeram. Tá trazendo minha arma aí, mano. Como é que vai ficar o negócio? Não, relaxa, pô. Tá tranquilo? Tranquilo, desde que eles tenham respeito com a gente também. Tá de boa, vou conversar com eles ali embaixo, tá, mano. Só mandar eles subir direto lá. Manda lá pra campo lá, manda os caras pro campo. Caralho, a treta, mano. Um contra o outro aqui, mano. Os dois são rival. Olha a merda que ia dar já, velho. Calma aí. Tá certinho? Tudo certinho, chefe. Aí fazer assim, vou te mandar todos os contatos atualizados no seu celular aí, beleza? Tá tranquilo. Aí a próxima vez a gente conversa aí. Tamo junto, hein, mano. Peço até desculpa aí. Valeu, irmão. Valeu. Tá tranquilo, vai lá. Sem treta aí, seus trouxas do caralho. Deixa eu lá resolver com os caras lá em cima, lá, velho. Ah, os caras já foram embora, já. Tá de boa. Ficou alguém aí na frente. Que tem aqui de arma? O que tem de carregamento aqui? A gente trouxe 6 AK. Que uma 5 era sua, né? Exato. Só a gente vai conseguir trazer a Uzi agora, que deu um problema ali na polícia. Caralho, mas se chegar de carro, vai de ele, não tô entendendo nada do que vocês estão fazendo, véi. Não é mais fácil de trazer da Uzi. Tem um negócio aí meio estranho aí. Não dá pra explicar, mas agora. Tô entendendo. Pô, vocês não trouxeram a polícia pra cá não, né, mano? Não. Caralho. Antes subir, a gente olhou, tá ligado? Entendi, mano. Faz o seguinte. É mais um porra que a gente tá fazendo pra poder adiantar ao lado de vocês também. Tá de boa, manda pousar lá, véi. Cadê? Já passou as armas, tudo certinho? Passamos 6 AK, uma do rapaz aqui que pediu, acho que esse de branco aqui. Entendi. Faça a conta aí que eu vou te passar o dinheiro da 5 AK. Vou passar o dinheiro da 5 AK aí. O que é? Benção, pai. Cala a boca aí, ô trouxa, caralho. O que vocês estão fazendo aí? O que vocês estão fazendo aí? Parada aí. Um abraço, amizade. Tô fazendo parada aí. Todo mundo tá na atividade aí. Abraço. Tá atividade? Você é atividade com a parada? É atividade? Abraço. Tá o quê? É status? Vocês estão agora, porra? Amizade, pozão. Abraço aqui. Tá tomando outro retão. Você quer tomar mais 3 retão? Só porque eu falei que você desce a escada com a perna na mão. Cadê? É o seguinte. Sem enrolar aí. Pega... eu, você, o... Fumaça. Cadê a trouxa do mal? Tá ali. Cadê o mal? Chega aqui. Cadê? Chega aqui. Os novatos, fica aí, dá uma olhada aí, calma aí, só um segundo. Cadê? Pode andar assim, parece um trouxa andando, porra. Olha aí, o mamador, o outro mamador e o outro trouxa. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada ali na região da lotérica ali. Qual lotérica você acha mais top? Essa daqui ou lá de cima? Lá do norte. Certeza? Lá do norte. Calma aí, lá deve ser paz e amor. Tô ligado, lá deve ser...
Coisa de rezar, deve ser. Não, mas não. O pessoal não, deve ir lá pra poder andar, tá ligado? Não, deve ser caminhar, não, alguma coisa. Que esse cara ficar olhando pra minha cara agora, velho? Qual é, tiozão? Uhum. Ah, calma aí. Passa o dinheiro aí, passa o dinheiro aí. Ele tá te roubando a cara dura, chama a polícia, seu trouxa. Se liga. Chama a polícia. Passa o dinheiro aí, pô. Fala aí. Chega aqui. Não, vem pra cá, chega aqui. Meu carro quatro portas é só ali. Tô de boa. Aqui. Tava fazendo a bala ou na fuga? Vai dar bala nos coxas. Não, na bala não. A gente vai pegar refém ainda. Calma. Ah, pode ir pá. Isso é doido. Eu quero o dinheiro, porra. Eu quero o. Mas então, coisa se for não. Pegar refém, mano, nós tem que fazer aqui na cidade, que é mais fácil de dar a fuga, tá ligado? Duas Tiger, tá ligado? Tipo, vai um de carro pra nós, tipo, nós pede um desses. Nós já pode pedir esses caras, aliás, pra pegar refém pra nós, né? Entendi. Não, a gente vai pegar. A gente vai pegar os refém. O problema não, é que não pode trazer pra cá, tá ligado? Mas pega essa visão aqui, esquisito. Ah. O carro ali, colou na placa, eles vão pegar o resto. Ô, cara chato, mano. Por que não pode trazer pra cá? O que os caras aí, mano? Ô, mano, tira seu namorado daí, velho. Porra, chega pra cá, mano. Entendi. Só não pode dar migué pros caras achar que é daqui, tá ligado? Os caras, velho. Então. Mas tem que falar que nós é lá do. Tá, então vamos dar uma olhada lá no norte. Vai ser no norte ou aqui, mano? Eu acho que pra dar fuga na cidade é melhor, você garante na... Tipo, eu não vou de P1, não. Vai tu e o Fumaça, eu vou na garupa. Que tá isso, mano? Você não é o P1 aí, o brabão? Não, você... Já tá correndo já? Eu sou bom de P1, Não, Deus que me livre. É você e o bagunça junto, então, o Fumaça aí. Deixa eu te falar aqui que o negócio aqui, você ficou sabendo aí que eu salvei a vida do Pateta e do Patatira aí na Amunation? Não. 3 quilos. Pode crer. Cadê? Vamos botar, bota a roupa lá. Pega seu carro, cadê seu carro? Tá ali atrás ele. Pô, aquele carro ali é carro de trouxa, velho. Nossa, feio da porra, velho. Foi assim, irmão. Vai lá, pega o carro, deixa lá na parte de baixo lá, bota a roupa lá. Vambora. Obrigado. Sem mamar, vamos logo. Tu quer uma mamada daqui? Sem mamar, vai. Ô, Sofia. Isso aqui é, pô, não pode não usar coisa não? Você acha que eu não vi as marcas de chute no meu carro, não, né? Não foi eu não, filho, essa porcaria de carro aí. Não, né? Beleza. Ah, eu tenho que andar de capacete nesse carro aqui, mano. Não confio nesse cara, não. Cadê o trouxa do mamão? Cadê, mal? Vambora, mano. Calma aí, mano. Só tem que guardar o dinheiro aqui na minha casa. Você tá mamando um amigo dele. Porra, tá tirando roupa aí, cara. Vambora. Você tá mamando um amigo dele lá, pergunta esquisito. Calma aí, velho. Vambora, mano. Tá aí, pô. A polícia tá vindo atrás de nós já, velho. Aí, vocês não precisam ir no hospital, não, né? Tô de boa. Não, só idiota. Calma aí, velho. Vocês estão me apressando demais. Vambora, mano. Não é apressar, não. A gente já tá aqui já, velho. Ô, velho. Fala assim, se não chegar, vai mamar, hein? Ó, vou contar até 10, se não descer, vai nós três aqui, mano. Já foi. Você tá armado ou seu trouxa? Parece idiota, velho. Olha que trouxa, mano. Ô, se eu tomar um pulão com ele, eu falo que eu nem conheço ele, velho. Papo 10 mesmo, Zé. Ô, mamador do caralho, por que você comprou esse carro lixo, velho? Tá ligado, aí, né, mano? Pai, esse carro é lixo. Carro de idiota, mano? Que carro é isso aqui? Aê, mamador. Fusion, pai. Fusion? Ah, esse Fusion aqui deve ser de 2000, né? 2000, coitado, irmão. Não tem como ser Fusion novo, não, velho. Meu Deus, velho. Vá a pé então, tio. Melhor a pé, velho. É, né? Mal, vai demorar, demônio. Aonde vocês estão? Isso que eu tô na parte de baixo da escadaria, caralho. Escadaria. Não é que lixo, velho. Tá na favela, não sabe onde que é a escadaria, velho. Meu Deus do céu. Mano, pra que vocês estão mascarados, mano? Me fala aí. Eu tô armado. Pô, mas capacete, eu tenho desculpa. Eu vou matar essa peça. Não, você não tá armado não, velho. Não é possível, velho. Eu tô, velho. Ah não, velho. Ah não, velho. Ah não, desgrama. Porra, que moleque idiota, velho. Tá que pariu, velho. Nossa, o moleque é idiota demais, mano. Ô, mal, você é o mais lerdo que existe, velho. Mano, vamos logo, passa mano. Burrice, velho. Depois reclama, por que a gente não vai fazer as paradas? Tudo burro, mano. Perto de tu, eu sou vou um fazer nerd. Parar pra perder os negócios sem morrer, tá doido? Perto dele, eu sou nerd, mano. Você é um mamador do caralho, cala a boca aí. Ah, tá com faca também, não? Você só dá não. Pra trás, hein, velho. Ah, só tá. Dá pra trás, mano. Calma aí, é pra tirar. Bora aí, o cara já bateu já, nem começou já a andar, velho. Poxa. Ó. Vocês estão onde? A gente tá indo pra direção do norte ali. Mano, tá tudo bem aí? Olhar a região da lotérica. Tá de boa, né? Como é não? Lotérica? Mano, é. A gente vai dar uma olhada. Baixo. Vai pra armado não. Pega uma motinha e vai lá, se quiser. Ué, do norte ou essa daqui, porra? Não, tem essa aqui, dá uma olhada. Isso é lotérica ou sou um amador burro? É pra eu ir? É a lotérica daqui, perto da favela. Tem essa lotérica aqui, ó. Mas esse banquinho aí é bom, não é não? É maneiro, mas não é ele que a gente vai não, é lotérica.
Então, a parada é o seguinte, calma aí, eu quero ver. Tem uma lá perto da praia, cheguei. Tem uma na praia, velho. Bora lá. Acho que é melhor do que essa da favela, pode dar muito bobeira pra nós, velho. Ó, da praia, perto da base de um monte de polícia, hein? Ih, mano, aí que é foda, velho. Mas aí tem aquele porém, nós foge de barco, pô. Deixa a moto no fundo. É, perto da base da rota, velho. É, a gente pode deixar um barquinho lá, hein, mano. Vamos lá, vamos do meio, vamos ver. Vai. Ou até ir nadando. Pô, que carro lixo do caralho, pô. Vende essa porcaria, mano. Porta automática. Essa aqui é bem pequena, né, velho? Bem apertada a parte de dentro. Vai, mal, caralho. Vai ficar olhando a porta? Aí os caras vão vir de máscara aqui atrás de nós, né? Boa. Tira a máscara aí, mano. Espero que vocês não tenham armado também, né? Não, tem uma armada não, tá de boa. Tá feio. Vai. Caralho, a galera indo lá, velho. É de nós ou não? É nós. É tudo nós. Tem uma grama aqui do lado, né? Um mamadouro, caralho. Você tá falando mal, cara? Cara de idiota da porra quer falar de mim, velho. Não é mais brabo, mano Zeca, tio. Mano Zeca, mano, você é idiota. Dirige isso aí logo, velho. Carro tudo quebrado. Quebrado essa cara, hein? Jogar, deixar isso aqui como isca, velho, pra polícia pegar. É, isso que é o C, tio. Esse cabelo de grama aí. E vai ter que usar esse carro aqui mesmo? Vai ter que ser moto, né? Olha isso, mano. Não, você não vai ser P1, não, velho. Não tem nem como. Tá, é o seguinte, essas motos aí a gente vai ter que fazer um teste de fuga, hein? Vem com ela aqui pro coisa. Que. Tem que fazer um teste de fuga pra ver como é que a gente pode dar fuga certinho nos caras, pá. É pra ir pra onde? Lotérica da praia. É, às vezes o cara, quando ele escuta, ele ouve, tá ligado? Cadê? Vem aqui. É, compreensão não é a mesma. Vamos ver. Acho que dá pra pôr um barco ali sim. Será que dá? Mas até chegar no barco que é osso, né, mano? Ah, eu sei o que a gente pode fazer. A gente pega um refém, sai com ele com a arma na cara, tá ligado? E leva a gente vem vindo aqui pra cá, ó. Vem pra essa parte aqui, ó. A gente pega o refém, traz ele pra cá, ó. Ó, dá pra deixar atrás daquele morrinho ali. Aqui, ó, dá pra trazer tudo pra cá, ó. Ó, traz pra cá. Não, mas cá. Aí vai dar tiro em nós, pô. Não, nada. Não vai dar porque a gente vai estar com o refém, mano. Aqui, ó. A gente solta o refém aqui, entra no barco e vaza, mano, tá ligado? Mas aí tá o porém. Eu acho que ali dentro daquela lotérica cabe só 4 pessoas, tá ligado? Tô ligado, pô, mas aí que tá, o barco fica aqui. Tem porta, melhor ainda. Deixa eu ver aqui já certinho. Ó, esse aqui tem bagulho, ó. É, esse tem mandioquinha, ó. Aqui tem dinheiro aí, ó, o dinheiro aí, ó. Podia até pegar agora, né, mano, mas não vou pegar não. Cuidado aí, o caminhão. Aí, caralho. Aí, ô mamadou do caralho, você quer dar a cara tapa, porra? Tá levando o carro pra onde, seu idiota? Deixa o carro aqui. Deixa o carro aqui, mano. É areia, mano. É aí mesmo, é tá, mas deixa aqui, mano. Quer. Porra. Isso. Ah, isso. Parece é trouxa, bom, mano. Aí, vai indo lá na frente. Ó. Vai correndo aí, seus trouxas do caralho. Amador. Aí, parei. Nossa, parece, mano. Não, mas vocês também têm habilitação de barco, velho? Pô, pelo amor de Deus, mano. Mano, é osso, né, mano? Pô, mas vocês querem pegar alugar o barco sem habilitação, os caras não vão alugar mesmo, pô. Ah, mas a gente já alugou, mano. É, então, mas aí é que tá, né, mano? Porque aí foi eu que aluguei, né? Porque eu tenho habilitação, pô. Ah, tá, entendi. Tá certo. Pede ele pra pegar um barco aqui pra nós, então, nós encontramos. Bora no bate-bate, rapidão. O que é? Bate-bate, velho. Porra, um bate-bate aí, toma aí, ó. Porra de bate-bate, caralho. Bate se encostar. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Tomar na cara, caralho. Vai o caralho, tio. Nossa, te dá-lhe uma bicuda. Busca aqui. Falou. Aê, seus trouxas. Aí, parei. Quero deixar os trouxas, vai. Deixa eles a pé, vambora. Espera eles lá na rua da frente lá. Eles vão chorar, eles vão chorar. Espera onde? Ah, cara, deixa eu dar um corte aqui, guys. Que a gente vai definir e já volto com vocês, calma aí, velho. Que essa porra desse barco quebrou, mano. Ah, traz aqui, vem com as motos aqui na... Vai com as motos ali, calma aí, parei. Tá, volta aqui com a moto aqui, volta aqui. Ó, vamos supor, a gente roubou, tá ligado? Tem que sair. Um vai pra esquerda, outro pra direita, entendeu? Ó, faz isso aqui, ó. Um pra esquerda e pra direita, ó. Já manobra pra cá, ó.
areiazinha, vem pra cá, pega cimento, ó. Ó, já era, ó, já era, já era. Já era, já era. Ó, vem pra cá, acelera pra cá, já era, mano. O cara nem consegue mais ver nós, ó. Vem pra cá, vem pra cá, ó. O cara nem sabe pra onde a gente tá mais, tá ligado? Ó, vem pra cá, pá. Ah, a polícia tá vindo aqui? Não, mano, vem pra cá. Tá de boa, tá de boa. Vamos achar um bequinho pra gente entrar e se esconder, entendeu? Ó, já até sei, já até sei, já até sei, já até sei. Ó, se a gente despistar o cara muito rápido, ó, vem pra cá, ó. Ó, entra aqui e já era, mano. Não tem como ver, mano, ó. Olha isso aqui, velho. Aí é foda, mano. Moto de idiota, hein, velho. Ó, aqui, ó, já era, ó. Escondeu aqui, a polícia não acha mais. Aí, ó, é a parada é aqui, ó. Vocês vão na pista lá, vai pegar dois refém, tá ligado? Dois refém e vai trazer aqui pra nós aqui, ó. Vai ficar com os dois mano, aqui paradão. Com três no carro, né? É, mano? Exatamente. Vai um no porta-mala e um no banco de trás. Mas vocês têm qual gema aí pra jogar lá atrás? Não, não. Vocês vão ter que trazer ele aqui, vai revistar, vai deixar os caras aqui, mano. Bota capuz no cara, mano. Cadê o capuz? Pior que a gente tem que lá pegar, né? Tem que ir lá pegar, então vai lá e pega lá o capuz. Ele não pode ver nada, eles não podem ver nada. Vambora, vambora. Vou esperar, guys. Tem que esperar os caras pegar os refém agora. E a gente vai fazer os negócios. Eita porra! Porra, vai matar. Caralho, mano, vocês vão matar o cara, velho. Botou o cara pra de trás aqui, velho. Caralho, que deselegância, mano. Tasca o capuz nele primeiro. Ué, mano, cadê o capuz nesse cara, velho? Cadê? Traz ele aí agora, traz ele aí. Deixa ele aqui. Se vir polícia aqui agora, o Cachumba. Vai deixa aqui, ó, deixa nós, aqui, ó, deixa aqui, ó. Deixa aí, deixa aí. O Cachumba. Esse idiota falou o nome aqui perto. Já peguei tudo que ele tinha, tá fudido, já, tá de boa. Tá, ele não tem nada. Vai, pode ir, pode ir, pode ir. Deixa ele aqui, pode ir. Ô, esquisito, vou te chamar. Sai pular por trás, tá? Não sai pela frente, não. Vou te chamar de Cachumba. Zoneiro atividade aí. Tem polícia aqui nesse corredor aqui, ó. Nesse corredor aqui. Cachumba. É, irmão, tranquilão? Tranquilo, senhor, tranquilo, senhor. É só fazer o que a gente pede, tá ligado? Que você não vai fazer nada que a gente ganha, não, tá ligado? Claro, claro, claro. Vai, pista por aí. É nóis, é nóis. Só ouvir que aí você vai conseguir se ouvir, tá ligado? Sobe aí, irmão. O bagulho tá louco. Tem um polícia nesse corredor aqui perto da barraca de madeira. Deixa a polícia entrar lá, mano. Não tem nada. É só não ficar com nada aí, hein? Deixa eles entrar. Suspende venda e tudo aí. Cara, aí, gente, eu tava querendo ir pro espaço com essa roupa de parecendo de astronauta, pô. Pode crer, pode crer, mano. Ele tá em qual canto, mano? Seu sonho é ser astronauta, irmão? Sou não, senhor, sou não. Ô, pé de jumento, como é que é a parada dele aí? Tem que botar um nome aí nada a ver, tá ligado? Ele tá com as mãos pra trás, mas eu só tô vendo quatro dedos, mano. Ih, é um monte, velho, é um monte. Ó, enfim, deu ruim, mano. Você tá com o B.O. Onde é que você colocou esse quarto dele, irmão? Guarda deu tudo aí, não, deixa não, eles fazer o pavor deles tudo. Aí, deixa eles aí. Ficou ruim, ó, os quatro viaturas. Tá de boa, deixa eles entrar, deixa eles. Já é, Zé, vou guardar o B.O. aqui. Nossa, e agora, velho? Agora é hora de pegar outra, hein, mano? Agora é hora de pegar outra e a gente fazer a parada, velho. Entrou na favela? Acho que eles vão, acho que eles vão. Deixa eles entrar lá. Tamo com outra aqui já, tamo com outra aqui já. Então vem, pode vir, pode vir, pode vir. Mano, cadê os outros dois, mano? Eu tô esperando o mal aqui, velho. Sei lá o que ele deu nele. Depois eu falo com o esquisito, me manda. Então troca, mano. Troca, troca, troca. Deixa ele pra trás e já bota aquele outro cara aí, velho. Coloca o Chapa. O Chapa ou a Mel. É, bota aí quem já for. Já estamos levando. Pode pôr, mano. De boa, deixa eu, o bagulho vai ganhar. Então demorou. Vem. Ah, galera, já tô chegando. Já tô chegando. Nossa, velho, vai dar ruim demais, velho. Nossa, parada tá lá na favela, os caras tão lá, velho. Quer dar uma passada lá e deixar os caras segurando? Nós tá com nada, pô. Meu amigo. É, depois nós tá visitando. Bora lá. Não vai dar, mas eles vão abordar nós do mesmo jeito, velho. Eles vão abordar nós deixa, do mesmo jeito. Deixa que nós vai aqui, nós deixa, coloca as facas no carro, coisa rata, a gente vai lá. Vamos dar. Fica aqui. A gente vai passar lá perto rapidinho pra ver o que tá acontecendo. Que estão precisando? A polícia tá aí? Tão, mas não entrou não. Ele tá tentando pegar as armas que tá aí, velho, fazer um negócio. Nossa, pera aí, eu entrego pra vocês. Lá embaixo. Você consegue? Eles estão fora da favela, tá ligado? Então, esse é o problema. Eles estão pensando em entrar. Então, é quatro pistolas. Consegue entregar onde? Os caras é peito, embaixo, perto da produção. Tá, a gente vai ir por lá. Cadê, mano? Você tá indo pra onde, idiota? É lá embaixo, lá embaixo. Beleza. Onde tem PM, cara? Tá, a gente tá indo aí. Vai devagar. Dá uma olhada pra tudo qualquer lado aqui. Calma que a gente vai dar uma limpa aqui embaixo. Calma aí. Faz que eles estão aqui já, sei lá. No! Caralho, velho. Que susto demônio. Cheguei pra quem? Pode passar aí. Fala a rota. Ué, a rota é por baixo, né, mula?
Não pode ser pego agora não, filho. Senão você tem que dar a fuga do século, mano. Não, vai por baixo. Vai embora. Porra, deixa de ser burro na estrada, velho. Você quer chamar atenção, caralho? Três pistolas. Na estrada, mano. Pode pá, pô. Caralho, parece ser burro, mano. Só fala, só passa. Mano, a gente vai pro mesmo lugar que a gente tava, velho. Vai reto aí logo. Vou fitar o lado deles aqui. Agora, se tiver pro... Não, agora é o caralho. Você vai pro local onde a gente tava. Vai, pode ir. Cara, tudo não é mais fácil nós ir lá pra lotérica, não. Nós tá perto, ó. Que lotérica, mano. Vai pro local onde a gente tava, velho. Deixa eu marcar aqui, que esse moleque é burro, mano. Onde que é a parada mesmo? Concessionária? Acho que é aqui, ó, mais ou menos. Aí, já tá aí, ó. Só se seguir aí. É vocês aqui? Não. Ai. Mano, onde você tá indo, BH? Tem alguém aqui de chapéu com... Caralho, o que você tá fazendo, velho? Vai chegar lá mais rápido. Você tá somando, pegando aí... Nossa senhora. Ah, fudeu. Fudeu não. É, vocês que acabaram de passar aqui. Não, caralho, fudeu. Uma jaqueta azul, sei lá. Calma aí que a gente tá chegando com as armas. Só não pode ter polícia por perto. Ó, tem sirene aqui perto. Meu Deus. Tem polícia aqui perto, calma. É polícia, passou, gente. Passou que... polícia na frente. Por que você vai entrar aqui, demônio? Você é burro? Não, eu não vi não, velho. Porra, parece ser burro entrar no lugar onde os caras estão olhando. Que porra é essa? Que é vocês? A gente é o capeta, porra. Aí, ó. Dá o canhão. Toma aqui. Cadê? Pode botar os refém no carro. Leva lá na direção, deixa lá e vocês vazam, tá ligado? Vai ficar só nós lá. Uma rota. Tá, cuidado, mano. Tá, passou uma rota aqui na frente, ó. Ó. Cuidado. Esses caras tá fitando. Ah, velho, vai entrar uns chevetes, mentira, velho. Parou ali, não sai, velho. Calma aí. Pelo amor de Deus, velho. Se eles virem, nós tá fudida lá abordando. Meu Deus, tira esse, sério? Guarda esse sapato seu no canto aí, velho. Tira esse sapato de... Sei lá, mano. Você tá falando, você acha que eles não vão ouvir? Pera. Ninguém aparece aí, ninguém, velho. Se aparece aqui, vai tomar um cascudo, velho. Papo 10, mano. Ninguém aparece que tá aqui na frente a rota, velho. Tira o sapato que não faz barulho, pô. Ah, os caras vão ouvir daqui lá, não. Meu que amigo. Essa polícia da porta aí é fácil, velho. Tô passada num grau aí, eles vêm atrás aí. Ele tá dando batida em um cara aqui. Se nós passa dando um grau, ó, seguinte. Se esses caras entrar aqui, a ordem é meter bala, velho. Não tem o que fazer, não. Tá aqui não, velho. Tem pistola sobrando aí, não? Pior que não. Ah, tô vendo se tá. Tá armado, alguma coisa? Meu amigo, sai dali, vai. Calma, que eles estão indo embora, tá indo embora. Mano, é muito por acaso se esses caras entrarem. Sério, não? Calma aí. Eles estão saindo junto lá. Calma. E aí, a gente vai? Agora? Agora quebrou, mano, hein, mano. Sei lá, mano, é muito arriscado. Esses caras tá patrulhando muito pro lado de cá. Mano. É pra fuder, sim. Ô, você tá limpo aí, Russo? Russo. Você tá limpo aí? Sobe na moto aí, mano. Vai na direção daquela lotérica que tem na praia ali, tenta chamar a atenção, velho. Tipo, dá aquele grauzinho, mas tem que tirar os caras dali, daquela região. Consegue? Tranquilo, irmão, deixa com nós, claro. Demorou. Se quiser até roubar uma paradinha aí, tá ligado? Pra chamar a atenção. Trônio, bora, esperar o caveira aí, eu vou lá calma, olhar. Tem ninguém aí? Pode ir. Deixa o carro aí na frente. Vambora, cadê? O carro vai na frente. Frente, batalhão. Vai. Demorou. A gente tá indo lá pro local já, hein. Bora, ele limpou, guys, ele limpou aqui embaixo, tinha uma viatura. Vai. Que susto do caralho, porra. Aranha, andei rápido demais, tô voltando pra chamar ele. Meu Deus, mano! Ah, meu Deus, velho. Você tá chamando o cara pra nossa direção, caralho? Vocês estão de moto ou de carro? Não. Ah, não é vocês não, que susto, velho. Eu tô olhando aqui se tem coisa. Caralho, vai. Caralho, que susto. Você falou que ia chamar ele voltar e eu vi seu carro, um carro aqui, velho. Não, pô. Já sumiram. Vai. Cuidado pra não bater. Vocês vão deixar os refém aí, tá ligado? E me dá os capuz, hein? Não tem nenhum carro de polícia em volta. Vamos fazer uma registradora aqui, irmão. Vamos chamar a atenção deles. Rápido. Para, tira os dois. Me dá o capuz. Tá de perto. Vem. Ô, caramba. Vem pra cá. Não mata não, outra. Ninguém vai matar não, vai ficar de boa. Então vai ficar sem um refém aqui, velho. Vai ficar sem um refém. Coisa que não é, acho que é gente, aconteceu uma coisa. Vai ficar sem um refém. 3, 2, 1. Fica parado aí, fica parado. Tá de boa. Vou empurrar de frente fazer a parada. Não. Quem é hackear é o cara que sabe aí, mano. Quem é que sabe hackear a parada aqui? Impossível que é hackear isso aqui, velho. Eu sei hackear, dependendo como é que é. Ah, mano, aí é foda, hein, mano. Eu não sabia que era pra hackear, agora me quebrou. Então, véio. Mas tem que ter aquele pendrive, não é? Aquele pendrive. Busca lá o pendrive pra nós, busca. Ajuda aí, mano. A gente tá desse lado.
É porque, tipo, o cofre tá aberto aqui e a minha intenção é chegar e pegar o dinheiro, mano. Você não vai colocar a moto aí não, né, mano? Você não tem essa mente desse jeito não, né, velho? Nunca vi isso, tem que hackear um cofre aberto, mano. Aí tá me tirando, né, velho? Porra, agora tá precisando de um keycard, mano. Espera aí, velho. Vai. Pega aí. Tá vermelho, velho. Vai. Deixa com o mano hack, sai da frente. Calma. Deixa eu pegar o refém aqui. Ó, tartaruga. Vou precisar, mano. Calma aí, irmão. Onde você tá, o cara? Precisa de carona? Irmão, levanta. Fica de pé aí, fica aí. A moto que tá dando ruim, vou ter que esconder ela. Vambora. Vai colaborar, entendeu? Você tá onde? Sim. Todo mundo no silêncio, aqui, o menor aqui tem que agir. Fica calado. Vai. Deixa ele coisado. Beleza, vai. Vambora, guys. Vou hackear. Ó. Já, galera. Boa sorte aí, hein? É nóis. Boa sorte, valeu. Eita porra. Caralho, mano. Olha isso aqui, doido. Falei que a gente ia roubar a lotérica, tá mano. Mano, a gente vai ser preso. Eu tenho certeza, velho. Vou ficar aqui de boa, tá ligado? Eles não vão fazer nada com você, mas eu posso, tá ligado, né? Tranquilo. Então, colabora com nós. Qualquer coisa a gente já te alimentou, tá ligado? Sim. Que fudeu? Se eu te falar que não tem como. Como assim? Tem que esperar 28 mil segundos. O quê? Meu Deus. Sério isso? Nem ferrando. O que deu? Eu acertei, só que deu que eu não acertei, tá ligado? Mas aí tá de sacanagem, mano. Exatamente. Porra, você é um mamador, velho. Agora já era. Vamos ter que liberar os caras e vazar, mano. Vambora. Liberar os caras e vazar, mano. Quem tá com capuz? Calma com eles, o chefe. Deu ruim aí, mano? Deu ruim? Ah, deu ruim. O idiota errou aqui a parada. Meu Deus, mano. Aproveita o refém, tio. Pede pistola a troco do refém, mano. Pede pistola a troco do refém, tiozão. Tá vazio aqui, tio. Vambora. Polícia chegou aí, senão leva as placas aí. Tá limpo o favela. Calma. Chegou. Volta. Já tá aqui já. Tá de boa. Deixa eu negociar. O que você negociou é o caralho, porra? Isso é lixo, fica aí. Fica olhando aí. Vou falar com o cara aqui. Deixa eu ver que tem quatro, não. Vai lá no fundo alguém. Tá de boa. Passa. Tem troca de rádio. Ah, senhoras. Tranquilo, o senhor tá o comando aí? Foi a única guarnição que chegou, mas a autoridade aí deve estar chegando aí. Entendi. O senhor que sabe, a gente pode conversar eu e o senhor mesmo. Pode ser, eu passo pra ele então. A gente já faz isso aqui rápido, tá ligado? Não vai fazer nada com os caras, a não ser que vocês colaborem aí na parada, entendeu? Entendeu. Mas qual motivo aí vocês estão pegando o cara, pô? O cara na boa. Nós tá querendo a parada em troca, tá ligado? Não, entendeu. Nós tá querendo arma, tá querendo arma, mano. Vocês estão querendo arma? Arma pesada, a gente tá querendo arma pesada. E aí é o seguinte, estamos com dois reféns aqui, entendeu? Um tá lá dentro, já tá sendo vigiado, tá ligado? Não tenta nenhuma gracinha, que se acontecer alguma coisa aqui, lá dentro os caras já sabem, né? Pede só pra ele levantar ali bem, poder ver. Tranquilo. Cadê o? Bota um aí no vidro aí, bota um no vidro aí pra eles verem. Calma. Os caras vão botar um no vidro ali, vocês vão ver ali, rapaz. Tranquilo. O rapaz tá bem alimentado, tá tudo tranquilo aqui com ele. Nada foi feito. Responde aí, rapaz. Tem só uma unidade com dois tiros. Aparentemente, os indivíduos estão pedindo fuzil. Necessito de um apoio. Olha lá, dá uma olhada lá, ó. Olha lá. Mais ou menos. Olha lá, senhor. Tá vendo o cara lá dentro? Entendi, cara. Tá tranquilo. Tamo em quatro aqui, com dois reféns. Tão em quatro. Se puder chegar só mais uma viatura, que é sério? Com quatro unidades? Agacha, tiozão. Entendeu, filho. E aí, o que vocês estão querendo? Só o armamento? E o outro aqui é pra fuga limpa aqui, entendeu? Vocês estão só vocês quatro aí? Poder ser exatamente, fuga limpa aí, sem nada. Praia não tá com vocês, não? Que cara de moto na praia? O que tá ali do esperando em praia. Nem conheço, só tá nós aqui. Atenção aí, Bilão. Então o bagulho vai ser o seguinte, cara. Qual que é o nome desse rapaz aí? Fala aí. Seu nome, irmão? Qual o seu nome aí, rapaz? Você tá em choque aí. Fala aí, cidadão. Vocês não maltratou ele não, né? Não. Ele que tá em choque aí, pô. É Albert. Ele tá correndo pra cá. Isso. Tem certeza que não tá com vocês, não? É Albert. Não, senhora. Tem três ali e eu tô aqui. Entendeu. Albert, né? Isso, doutor. Ô, Albert, pode ficar tranquilo aí. Vai dar tudo certo, viu, filho? Te maltrataram não, né? Como é que é? Não. Não. A gente só tá querendo. Beleza. Que a gente quer, entendeu, doutor? Entendi, cara. Pode ficar tranquilo aí. Tá chegando aí patente superior aí, tranquilo? Entendi. E ele vai negociar com o senhor que é outros 500 aí, entendeu? Compreendido. Porra, chegou. Vai botar pra trás não, tio. É que tá lá na
Mantenha o foco, mantenha o foco, rapaziada. Vambora, vambora, mano. Chegou, tá a guarnição ali. Vamos ver, vamos ver. Tá chegando outra unidade aí, é com ele que você vai trocar ideia, valeu. Correto, correto, doutor. Um pouco mais rápido aí. Chegou, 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 chegou a equipe aí, ó. Chegou, mano. Mano, isso vai dar ruim, eu vou ser preso. Valeu, Júnior. Boa noite. Bom de mandar conta de você, tá bom? Tranquilo, tranquilo. Até o momento, Daniel, tranquilo aqui. Vou salvar você, filho, pode ficar tranquilo. Valeu, então. Pra falar. Quer falar com ele ou quer falar comigo? Não, quero falar com você. O senhor que tá com karma na cabeça do Exatamente, dia, exatamente. Tamo com dois reféns aqui. Meus amigos estão ali atrás ali com a arma na cara do outro lá. A única exigência que a gente tem aqui. A gente tá querendo uma M4 e uma fuga limpa. Não, mas é um refém com uma exigência. Exato, mas tem dois reféns, pô. Tem dois. Ah, mas que isso? Mas vocês. Ô, vocês tá com esse negócio, velho. Toda vez essa boa. Toda vez não, irmão. Toda vez não, isso aí você tá falando de outras pessoas. Eu tô aqui, irmão. Não, rapaz. Não, mas é bandidagem em geral. Ah, aí já não tem o que fazer, né? Vocês têm dois. Vocês querem um M4? Ô, Fumaça. Encosta ali do lado, encosta lá do lado, lá na frente. Exatamente, senhor. Peraí, só pra sair do radinho. Trouxe a escola da polícia toda, senhor? Isso aqui não é a metade. Entendi. É que tem que ter a fuga limpa, né, doutor? Fica senão, no refém, ô chato. Senão a cidade cai de cabeça pra baixo. É uma mamada 3. Tranquilo, tranquilo. Vocês dão tiro aí, você... Pum! Acontece. O fuzil não vai conseguir um fuzil não, velho. Vai estar em falta do batalhão, entendeu? Ah, mas aí como é que fica pro nosso lado? Uai, rapaz, mas aí o senhor pode pedir outra coisa aí, rapaz. Porque fuzil é difícil, né? O senhor sabe como é que é. Lá no batalhão tá em falta, né? Como é que eu vou... Pega 100 mil, então, velho. Nem eu... Mas tem muita população também, doutor. Você acha que não? Tem muita gente na população? Como é menos que é? Um não tem problema não, né? Não, tá doido, senhor? Tá uai, doido, tá não. Hora. Valeu, eu tô vendo vários fuzil no peito dos senhores aí, ó. Não, mas o meu é de brinquedo. É de brinquedo, né? De brinquedo. Não é de verdade, não. Não funciona, não. Então, senhor. Já foram feitas as exigências dos senhores aí. O senhor sabe como é que funciona. Ó, primeiro vocês vão tirar essas motos de dentro aí, que não pode. Não, essas motos tá aí. Tá aí, ó. Tá protegida. Não, só... Não, ninguém vai catar a moto de vocês, não, rapaz. Tá doido. Exatamente, tá aí, ó. Tá tranquilo, você tá vendo. Tá tudo de boa. Ó, rapaz. O negócio é que o fuzil não vai ter como arrumar mesmo, velho. Aí é difícil. Entendi. Não, como é que a gente vai fazer? Vocês quiserem um MP5, alguma coisa assim, colete, sei lá, rapaz. E aí, parceiro, você acha que vale o MP5? O fuzil é difícil, velho. Difícil. Não sei. O MP5 é bom, hein, rapaz. Então você vai ter que botar MP5 com bala, então, doutor. Ih, rapaz, eu tenho que... Tem que estar falando com o meu comando aqui pra ver se não é isso. Vamos diminuir a arma e vamos botar aí. É uma coisa, bala é outra, né? Não, mas aí que tá. Então você vai ter que trazer o fuzil, doutor. Não, rapaz, o senhor tem dois reféns, é duas exigências. Exato, então traz o refil. Então não tem o fuzil. Não, rapaz. Refil é foda. Vocês são muito lá na comunidade de vocês lá. Não sei se vocês é de comunidade, mas vocês. Que comunidade, doutor? Só tá nós aqui, pô. Que comunidade? Já tá gaguejando, é fácil de se entrar na mente deles, é esperto. Nada, pô. A gente é nós aqui, pô. Não, então tá bom. Então, eu sei que vale muito dinheiro aí a pistolinha aí, rapaz. Eu consigo arrumar umas duas pistolas pra vocês, vale? Então, uma pistola por um refém. Então, se batalha. Nada. A gente já tava na NP5, você já desceu pra pistola, pô? Tá metendo louco? Uma pistola com uma bala. Duas pistolas no refém, correto? É, pode ser. Traz lá as duas pistolas. Tranquilo, vocês vão esperar aí, como é que é? A gente tá aqui, doutor. Oxe, não tem como sair daqui não. Só pede pro pessoal aí. Ainda bem que esse baixa a arma aí. Sair de lá. Tranquilo. Aí você sorta esse peão aí, não deixa, não fica com a mão na cabeça, não. Arma na mão, né, doutor? Tranquilo. Outro refém tá lá dentro, o senhor já foi informado que tem outro, né? Já falaram. Entendi, sem fazer gracinha aí. Tranquilo, eu vou lá buscar lá e já volto aí. Tranquilo, só não espera. E como é que tá aí, doutor? A rua não tá perigosa não? Como é que tá aí? Pô, cara, infelizmente a rua aí tá com indivíduos como os senhores aí. Mas tem que ter esse pessoal aqui, senão o senhor não tá aí, doutor. O senhor, doutor, o Estado roubou dinheiro nosso. Roubou? Isso daqui foi o dinheiro aí. Todo dia rouba, comprar um arroz já tá roubando, mano. Entendeu? Deu meu direito de recuperar meu dinheiro. Eu não tô roubando, eu tô recuperando a coisa que saiu de mim, entendeu, doutor? Entendi. Ô, político, cala a boca aí, irmão. Entendeu. O cara vai ficar gadando ali, porra. Uma moça bonita dessa dando vácuo, que isso? Pô, fica na tua aí, idiota. Parabéns, hein. Vambora, mano do céu, velho. Isso aqui tem que dar bom, velho.
Aí, parada é o seguinte, consegui pegar aqui do refém o mano que faz o desmanche dos carros aí. Ele é mecânico, esse cara aqui. Puta que pariu, velho. Sério isso? Aí, ó, gente, acabei de olhar aqui no meu celular aqui, uns amigos meus aí antigos aí que colou aqui. Eles falaram aí que pra nós aí que essas motos aí não é bom ficar deixando aqui dentro, nem pedir fuzil aí, não, entendeu? Entendi. Entendeu, entendi. Aí? Bora arredar essas motos aí pra frente. Manda ele dar uma mamada, esse amigo seu, aí. É o que, Cedo? Trocar uma ideia. Pode falar, mano. Pô, cara, fazer isso com o rapaz aí, tava de boa, não tava o rapaz aí? Não vai estar machucado não, doutor, ele vai voltar pra rua. É só depende dos senhores. Se Deus quiser, vai sim. É, só depende dos senhores, pô. Deus quiser. Vocês acham que material vale mais do que uma vida? Jamais. Então é só entregar o material. Jamais. Que a vida vai ficar vida. Pra... Uhum. Pode ficar. Exatamente, tranquilo, pô. Ali, que já tá chegando aí. O senhor, cara, trabalha com o quê? Trabalha com o quê, cidadão? Olha esquisito aí, ó. Tá ouvindo aí? Só botar. É o quê, doutor? Vou empurrar ela pra frente da loja aqui, calma aí. Empurrar ela aqui. Ajuda. Além aqui, de ajuda ser bandido aqui. Aí. Faz ajuda mais aqui, ajuda aqui. Tá. Além de ser bandido, eu sou ladrão. Cola aqui, cola aqui. Arreda a moto aqui comigo aqui. Porra aí, porra aí, porra aí. Deixa o rapaz ali botar ali que a moto tem que ficar botando, tem que pegar sol ali a moto. Tá ligado? É, então, mas tá de noite? Porque... É, então, mas aí o sol vai pegar daqui a pouco, entendeu? Aí a moto tem que ficar ali fora ali. Faz mal deixar aqui dentro aqui, ó. Que a luz do poste aqui deve fazer alguma coisa. É, fica com pó e só fica pode com pistola em troca, exato. Tipo, doutor, eu fui informado aqui. Tá, ele já tá retirando. É porque realmente não pode, entendeu? Tô ligado, porque opa, por causa da luz aqui dentro. Tá perfeito. A luz aqui dentro deve fazer alguma coisa com essa moto pra ela não poder ficar aqui. Entendi. Até passar um pano pra ela aqui pra tu. Vê aí, que... Aí, entendeu, doutor? Aí a moto aí foi... Deve dar algum problema deixar a moto aqui dentro. Deve, tipo, sei lá. A moto deve ficar congelada aí, a gasolina. Ó, conversar com você aqui, irmão. Parada do seguinte. Dá pra tu dar uma atrapalhada aí, você entendeu? Tá ligado que nós é do bem, esses caras é trouxa, tá ligado, né? Dá pra você dar uma atrapalhada nesse, tá ligado? Tipo, sentar na frente da viatura. Tá ligado? Porque os caras não vão passar por cima, não são doidos. Tá ligado? Pra gente meter o pé aqui. Tem que tirar o capuz, né? Ah, tô ligado. Mas eles vão fazer isso pra você, mano. Doutor, eu vou fazer o seguinte então, doutor. 5 minutinhos, passar um cara vai embora, céu, demorou? Nós que tá com refém, nós que tá com controle da situação. 5 minutinhos, um cara vai embora. Só dá aviso aí já, vai. Aqui, abaixa essa arma aí também, não mete o louco aí não. Mano, cadê, se doutor? Se você ficar perto da moto, dá um tiro nesse refém. Se você ficar aqui perto da moto, aqui pode dar um tiro nesse refém aí, tio. Porra. Tirando? Pedir licença, tu tá nem com papel, pô. Querendo ver o que aí? Então, doutor, tá tranquilo, se quiser eu passo. Calma aí. Vamos começar a conversar assim, ó. Manda o pessoal sair daqui de perto aqui, já tô metendo louco já, se aproximar. Fica só o senhor pra negociar aqui. Tá querendo pegar alguma coisa da moto sem papel na mão, sem celular, pô? Que eu consegui arrumar pra você aqui? O que você arrumou lá? Ó. Consegui arrumar a brose, velho. Coisa boa, hein? Coisa boa. Ó. Pra não ficar ruim. Pra falar. Uma Grok. E 50 balas. Queria uma Grok e 50 balas, irmão? Eu acho que você pegou a placa dessa moto. Braba, né, Zé? É roubada, pai. É roubada. Entendi. Eu falei que era o Crispim. É o que eu arrumar, velho. Ah, Block 50 balas, mas é isso dois por um refém, né? Olha, doutor, esse policial perto aí, doutor. É por um refém isso daí, né? Pode ser, entendi. Da barca lá, né? Faz o seguinte, cadê o... Deixa o outro refém perto do vidro aí e fica com a arma só apontada pra ele aí. Ó, esse Steve tá aqui na frente, aponta a arma aí pro refém lá, aí, ó. Tá respeitando aqui, pô. Porra. Beleza, tem moral não, porra? Cadê, né? Comandante, caralho. Não é o comandante, doutor? Porra, ficar aí, esses recrutinhos aí, ficar ouvindo, caralho. Aí é foda. Então, o que o senhor decidiu aí? Passa a arma pro rapaz de rosa ali que a gente vai liberar isso aqui. Peraí? Exato, a arma é as balas. Peraí. Você tá com peso na mochila aí, né, filho? Tô não, doutor. Tô fica de boa. O outro refém já tá lá, ó. Não deu louco, não. Exatamente, doutor. Isso mesmo. Aí, sorte espião aí pra nós. Exatamente. Pronto. Falta outra. Opa, outra arma. O combinado não foi. Não. Deixa quieto isso aí. Pode então. Eu vou deixar ele com o senhor, já tá vendo lá atrás. Não mete o louco, não, hein? Não, vai lá. Vai lá, ó. Cheguei, fião. Pode ir lá, na pode cabeça ir. Do outro aí, hein? Olha os estilos com o fuzil. Vai lá, vai lá. Dá o outro aqui. Que isso, meu véio? Deus do céu. Aí, ó, ó. Sai daqui, moleque. Pode apontar a arma aí, ó. Pode apontar. Que isso, velho? Sai de perto, gente, porra. Vai lá. Sem apontar a arma aí, caralho. Como é que a gente vai fazer esse esquema aí, cidadão? Ô, doutor. Ó, seguinte. Ó. Por esse espião aí. Ó. Cheguei. Por esse espião aí.
Fumaça, pega a arma aqui, pega a arma aqui. Exatamente. Vem cá dentro. Pega aqui. Cala a boca aí, porra. Segura o bagulho aí, mano. Pra nós dois, ó. Entendi. Pega a arma aqui comigo, Chapolin. Se eu quiser, por esse aí eu consigo oferecer uma 5-7. Não. A gente já conversou já, que a gente vai fazer já. A gente já sabe. Quer saber como é que tinha. Exatamente. Rapaz. Você acha que a gente tá aqui o quê, doutor? Pra ficar trocando tiro, porra? Que é pé de chinelo não, caralho. Não é pé de chinelo aqui não, irmão. Mas se quiser dar um tiro. Só vai dar se for necessário, irmão. Se for necessário, vai ter. Rapaz, mas aí. A fuga tem essa, né, velho? Não tem essa não. Você trouxe aí a cidade inteira pra cá, irmão. Não, rapaz. Tá achando que eu sou peneira, porra? Vou conversar com o Steve ali pra ver essa questão da fuga ali, beleza? Não, vai ter que ser isso aí, não tem de conversar não, olha lá. Vai ter que ser isso aqui. Tem que ser fuga limpa e negociar, beleza? Mano, tem que ser fuga, mano, senão vai dar ruim, tio. Esses caras, o tanto de cara que tem aqui, mano, tem umas 30 cabeças, porra. Parece que eu sou doido, porra. Aí, refém, isso aí é um dos motivos pra você não confiar na polícia, tiozão, tá vendo qual que é essa ideia? Olha lá, pela sua vida os caras tão pensando se vale a pena, tá ligado? Exatamente, olha lá. Esse é o problema, por isso que quando a gente soltar aqui, você tenta atrapalhar, tá ligado? Ele vai na frente, corre com a mão pra cima, tá ligado? Vou passar a visão pra você aqui, ô refém. Você vai devagar, você vai no toque, demorou? Beleza. Você vai ter que ir no toque. Já é o chumbo. Você vai no toque, já é chumbo. Você é mais esperto que eu, entendeu? Não vai porra nenhuma, vai manter a parada. Vai a porra do combinado, parceiro. É o combinado. Ó, vou te passar a visão, refém. Você vai sair pra fora. Eu vou contigo aqui, João. Você vai sair de mão levantada e não vai apontar. Porque se você não sair, eu tô vendo o seu rosto. Eu vou pegar o celular fora, tô escutando, né? Não, senhor, mano, claro. Entendeu? Você vai sair. Aí, tá ligado, mano? E aí, seu menino? O senhor tá bom? Então, cara... acontece. Vai liberar a fuga ali pra vocês. Tranquilo. Aí a conversa de homem pra homem. O senhor vai liberar o refém. Correto. Vai subir na moto. Sim. E aí vai esperar o refém chegar lá na mão da menina lá. Que tá no, do lado, que eles vão ficar aqui do lado da lotérica aqui pra esperar o apoio chegar pra buscar o refém. Beleza? Entendi. Não, doutor, eu acho que o mais seguinte. Aqui é o seguinte, montou na moto, soltou o refém e cada um pro seu lado, doutor. Ficar esperando, aí é complicado. Soltou, cada um pro seu lado, não vai dar tiro, doutor, agora eu não sei se é a guarnição, entendeu? É, ninguém aqui tá querendo dar tiro, tá ligado? Como eu falei pro senhor aqui, senhor doutor. Entendeu então, porque nós também tá calibrado, é o mano Zé. Nós conhece umas pessoas. Se der tiro, a gente vai fazer uma bagunça aqui, entendeu? Não, beleza. Vai ser uma bagunça aqui de um jeito que vocês vão ficar doido pra lá pra cá, irmão. E vai ficar não, tudo tranquilo. No seu peito, seu policial, que você pode que tá dando suando. Papo. A gente só tá fazendo a parada correta. Não, rapaz, pode ficar de boa, rapaz. Um vai pra um lado e um vai pro outro, ó. Eu vou na sobe moto branca, mas o... Sobe o na moto logo, vai. Pode, vambora. Pode subir já. Sobe na moto, os P1, os P1. Os P1, calma. Os P1, sobe. Vai, irmão. Vai. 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 Mete o pé. Conseguiram sair daí? Conseguimos, tá suave. Tá suave aqui também. Tem um carro atrás de nós. BH, tem um atrás de nós, tá? Fica de boa. Tem um aqui, mas já tá quase sumindo. Vai, tem que virar. BH, se você quebrar essa moto, mano, eu juro que eu vou te pegar, velho. Não é botar pressão não, tá ligado? Você é um cara bom de moto, pá. Ninguém tá vendo nós mais. Só senta o pé, mano. Senta o pé, tá ligado? Não tem nem como ver, é isso aí, caralho. Mete o pé. Vai. Demos fuga já. Aqui a gente já tá tranquilão, só vocês aí agora. Vai reto. Fechou, tá de vai, boa. Não, tá vindo atrás, tá vindo. Vai, Rogue. Tem um atrás de nós ainda. Vamos fazer curva, tem que fazer curva. Senão vai pegar nós de frente aqui, tá? Vai, isso. Vai. Tem certeza que aqui é um bom lugar? Para, desliga. Aqui é um bom lugar, pegar. Fica de boa, fica de boa. Ah, você é o piloto. Você é o piloto, vai lá, tiozão. A gente já pegou a arma. Tá de boa. Tem certeza? Perderam, acho. Mano, aqui já foi, rapaziada. Onde vocês estão? A gente também tá parado já. Tamo tentando chegar pra favela lá guardar a arma. Tô parado, não mete o louco não, olha pro lado. Pressão, Zé. Eu vou bater de frente com a moto só pra ser preso e vou meter o pé, velho. Mano, tem que botar pressão pra você, tá ligado? Isso aí é o básico, mano. A gente tá começando ainda. Você esqueceu o que a gente fez lá? Fez caixinha. Agora a gente fez a lotérica. Depois tem que evoluir, entendeu? Calma. Não tá vindo, mano. Parece do nada. Não vai pra favela ainda não, caralho. Não, pode ficar de boa, irmão. Relaxa. Hoje. A gente tá com alguma coisa que dá roubo, não, né? Vai. Vamos sair daqui. Porque eu não quero ficar aqui parado o tempo todo da minha vida, não, velho.
Entra no cemitério, não quer não, mano? Não. Isso é uma, isso é um bagulho. Cuidado, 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 mano. Aqui é de VTR, tiozão. Vai logo, vira aí logo. Fica calado, aqui. Porra. Para quebra de... logo, carai. Porra. Caralho. Porra. Tá metendo louco. Caralho, fica aí. Você andando tá como idiota. A gente tá nas mansões aqui. Certo, tranquilo aqui. O que, que você tá falou aí? Onde vocês estão? Na favela? Tamo não, mano. Tamo aqui perto aqui da ponte. Tá, tá. A gente vai se esconder num lugar aqui, esperar a poeira baixar. Depois a gente continua. Fechou. Tá, vai. Não fica andando por aqui não, que eles estão por aqui por cima, tá? Eles sabem que você poderia vir pra cá. BH vai entregar nós. Você quer apostar o quê, guys? Você vai pra favela já? Com essa roupa? Não pode não, mano. A gente já tem que ir num lugarzinho aí. Entra na dessas casas? Vai, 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 vai. Pode ir, pode ir. De boa, de boa. Para aí. Para aí, para. Vou parar. E arranha não. Tá, para. Vou desligar a moto rapidinho, calma. Desliga. Um segundinho. De boa. Tá tranquilão. Guys, não tem como achar nós mais. Calma. Desliga aí, deixa aí. Hein? Olha aí. Desliga essa porra. Desliga isso, caralho. Calma. Deixa eu tirar o sapato aqui, guys, antes que dá merda. Calma aí. Dá um papo aí, tá de boa, favela? Por enquanto favela aqui tá suave, mano. A gente não foi lá ainda. Onde vocês estão? Estamos aqui pra cima, aqui perto de uma construção aqui. Perto da mineração. Tá, a gente tá aqui nas casas. Então, eu acho que dá pra nós encostar lá pelo bueiro lá, tá ligado? Ou lá por baixo. Acho que até tá fitado, mano. A gente tem que dar um jeito de trocar essas roupas, velho. Eu joguei minhas roupas fora, tá ligado? Você sabe se o dono dessa moto tem que colocar roupa debaixo desse banco aqui dessa moto, velho? Pra nós. Tira a camisa e as paradas, fica sem camisa. As minhas eu joguei fora já, velho. A gente vai entrar por cima então, né? Por baixo é moiada, velho. Acho que por cima fica mais fácil, não. Define, porra, por cima, né? Então, bora meter o pé, bora. Vai. De boa, vou dar uma olhada aqui. A gente tá com a mesma calça, mano. Deixa eu dar uma olhada pra nós aí. Vai. Esse caminho padrão aqui é foda, mano. Se esse cara fazer uma emboscada é fácil, velho. Minha mãe do céu, velho. Vira a esquerda. Calma, aí. Pô. Eu vou por cima, cara. Você é louco? Você é louco, mano. E a chance dos caras já dar aqui já, velho. Barulho de polícia aqui perto, né? Não é porra, passando. Aí não. Polícia acha tá lá não, perto. Acha não. Aqui não, vai entrar por cima. Ela tá lá perto, não. Acho, mano. Fechou, não. Ele tá de boa aqui dentro do bueiro. Vai. Vai rápido. Ela não pode ver a gente entrando, não. Senão ela vai coisar, você sabe, né? Vai, vira aqui. É isso mesmo que eu vou fazer, virar aqui. Minha mãe do céu, velho. Que moleque lagado do caralho, velho. Tem ninguém. Vai logo. Vou botar máscara, hein. Tiger. GG. Aí, para. Ali, ó, esconde a moto. Esconde a moto aí, para, calma. Vai, esconde a moto. A gente já tá na favela, tá de boa. Safe. Eu vou buscar vocês em algum lugar, eu tô com o carro aqui. Conseguimos já, estamos aqui na favela já. Tamo na favela já. Vou trocar a roupa, guardar as paradas aqui e já volto. Bora trocar a roupa aqui. Oi. Fica olhando a principal pra nós. Calma que eu vou ajudar, calma, isso, calma. Safe. Nossa, mano do céu, velho. Caralho, essa foi boa, guys. Tem que deixar like aí, desgrama. Agora tá safe aqui. Deixa like, tio. Tem que esconder essas motos aí, pô. Esconde, mano. Esconde bem escondido. Lá naquele buraco, ô BH. Lá naquele buraco, naquele buraquinho, você lembra? Tem que passar no cantinho ali. Ali é o melhor lugar pra esconder as motos. Ó, eu tô na frente da favela aqui, o meu carro cabe uma pessoa. Ó, você aqui? Sair da favela. Eu tô na frente aqui, não tem nada não. Pode correr, se for rápido, pode vir. Cadê a moto, ô trouxa? Vai, corre. Vocês sabem onde que tem aquela entradinha aqui da parede? Vou colocar lá. Tirar essa moto aqui. Pode vir. Calma que eu vou pegar. Aqui, guys, aqui. Vai deixar as motos tudo aqui, ó. Que aqui não tem visão pra ninguém, tá ligado? Já foi, tamo em casa. Papai chegou, hein. Tá. Nós, cadê? Vem, bota as motos aqui, as duas, hein. Aquele lugar lá, o Fumaça. Não, aquele lugarzinho. Tá no bueiro. A nossa nós deixamos. Ah, você deixou lá? Pô, aí entrega um pouco, né, mano? Mas tá de boa. Entrega um pouco, né, velho? Aí você fudeu. Não, mas lá eles não vão olhar, não, pô. Sei lá, mas tá de boa, traz a outra cara aqui. Os caras é esperto, né? Cheguei, é rota, rapaziada, né, tá aqui a encomenda aqui, mano. Só guarda lá, aí. Aí, guarda aí. Tira essa roupa do caralho também. Vai lá. Tá safe aqui, irmão. Caralho, mas que parada é essa que do nonato eu tô ganhando dinheiro, mano? Não, vou tirar essa parada aí, filho. Aqui não é Nutella, não. Vai tirar essa parada aí. Acho que coisa botou pra mim, mas só que eu vou falar pra ele tirar. Não, ficar ganhando dinheiro assim é fácil, porra. Ninguém ganha dinheiro assim desse jeito, não, caralho. Eles estão passando lá no viaduto, perto do esgoto. Tá de boa. Vou guardar lá pra colônia. É, a intenção era pegar um M4 e saímos com a Glock com 50 balas.
Foi boa, um bom treinamento, bom treinamento. Ninguém foi preso, ninguém se acidentou, todo mundo tá de boa, tá aí. Tá vendo aí como é que é bom planejar a parada, irmão? É isso aí, sem de supetão comigo aí. Comigo no volante ainda, comigo no aqui, vai hackear. Não, não, isso aí foi parada, mano. Aí é o seguinte, olha na minha cabeça. Mas o hackear é muito ruim, velho. A gente chegou lá no local, tinha um cofre aberto. Como que eu vou botar na minha cabeça que aquilo ali é hackear, mano? Vou passar a visão pros vocês aqui na próxima, mano. Quando você vai hackear o sistema lá, tipo, aparece o tanto de numeração, esse tipo, verdinha, você tem que fazer... Tô ligado, mano, eu não faço caralho. Ideia de como é que faz essas paradas, velho. Eu não sei como é que eu fiz. Alguém vai ter que se especializar nisso aí, mano. É, alguém vai ter. Passa a bala pra ele. Cadê as balas? Mano, tem um moleque que tá aqui na favela, aqui, de olheiro, que ele manja disso, que eu conheço ele, mano. Alguém vai ter que ser especialista nisso aí pra a gente não obviar na próxima. Aquele tal de painha. Mesmo que a gente treinando, a gente conseguiu fazer um erro, foi esse aí, tá ligado? Tal de vulgo-alvo. O erro de ninguém levar a parada pra fazer logo o negócio. Mas tá de boa, tá de boa. Foi um treinamento bom aí, ninguém se machucou, tá certo. Quem? Hugo Alves, o olheiro já foi olheiro nosso. Não sei, deixa eu ver essa parada depois. Deixa eu guardar as paradas ali. Deixa eu guardar. Quem tiver pistola, arma aí, já guarda também. Tem que planejar um outro lotérica, mas de um jeito, tipo, bem mais profissional. Tem que ser uma parada bem profissional. Essa daí foi quase, tá ligado? Essa aí foi quase. Pô, o que dá pra fazer? Isso aí foi aprendizado, né? É, faltou só o dinheiro. Então, faltou o trouxa aqui hackear, né? Que ele ferrou com nós aí. Olha lá, tá até correndo lá o idiota. Agora dá pra nós ver o bagulho. Ele tá até correndo já, o idiota ali, que calma fez a parada. Calma que eu tô fazendo uma parada aqui, na visão. Tá de boa. Foi bem, Papai Noel. Foi boa, Papai Noel. Foi boa. Os moleques aí é meio burro, mas... Entendeu? Tá de boa. Vocês não chamam quem tem experiência, dá nisso aí, pô. Então, aí que tá, a gente vai fazer a parada. Você apareceu agora aquela hora, pô. Já tava tudo pronto, pô. Só que, tipo assim, você tenta hackear a lotérica, mas se você... Você sabe hackear? Lógico que eu sei, pô. Ah, então não precisa nem de coisa aí, o cara hack aqui. Pô, se soubesse, mano... Ah, nessa idade aqui, se eu não souber hackear pra parar, né, pô? Aí é foda, mano. Ele tem a mesma idade que você e não sabe, pô. Aí eu nunca hackeei, não, velho. Na real, eu nunca mexi no computador, velho. Sou meio burro automaticamente. Isso aí aprende na Deep Web, né, essas fitas aí? É, por aí, mano. Naquele site de JAR, né, velho? Tem curso na Hotmart ensinando a hackear, pô. Pode crer. Depois a gente planeja um com um cara que sabe hackear. Não fica igual aquele trouxa lá, não, à toa, não. Enchendo o saco da polícia. Pô, acho que eles pegaram a placa da moto, hein, ô. É o quê? Acho que eles pegou a placa da moto, velho. Tava tem, eu tenho certeza que pegou o chassi, né? É, alguém vai ser. A preso. Placa não, mas o chassi pegou. Ó, oh, quer uma dica? Quer uma dica? Ó, uma dica pra quem for dono das motos, mano. Dá direto denunciar, fala que foi roubado, fi. Você vai ser pego. Já. Se não for fazer isso, vai ser pego, hein? Já fica esperto, hein? A branca é minha, já fui lá já, viu? Vai lá e fala, ó, foi roubado e não sei o que, não sei o que, mano. É, eu fui roubado. E se der certo ainda, tá ligado? Se der certo, mano. Exatamente. É, eu vou falar é nada, se foda, mano. Caralho, esquecemos de clonar a moto, é foda, mano. Boa, mano. É belo. Porque, porra, se eu chegar lá e os caras querem... O que quebrou nós, o que quebrou de verdade foi vocês falando que a polícia tem vindo invadir aqui, velho. Acelerou não, nós pra caralho, mano. Não falei nada disso aí, não. Não, foi o coisa que falou lá, o. Não vi ninguém, não, mano. O Vozão, se não me engano, o. Tinha as polícias ali embaixo ali, mano. Tava na avenida ali. Pô, aí acelerou nós, aí nós, pô, como é que a gente vai fazer? Não vai dar pra ir lá buscar a placa. Aí é foda, mano. Não tinha o que fazer, não. Mas tá aí, a culpa de ninguém te levar dinheiro é esse trouxa mamador aqui. Tá de boa. Meu Deus. Mano, é impossível, mano. Tipo, no mesmo. Bota o pendrive na minha mão que eu hackeio tudo. Só trazer três. Usou um, nunca mais. Mas olha aqui, Aipim, eu pensei que a visão era assim, você tinha três chances consecutivas, não que você errava e o cofre já trancava todo, tá ligado? Oi, você acha que com a lotérica vai estar te dando boi? É, vai te dar te dando brecha, pô. Se ela ver que vai ser invadida, ela troca o sistema outro lá, mano. Tá eu que sou burro na inteligência, vocês aí ficam aí nessa aí, velho. Caralho, guys, é o seguinte, velho. Se é que você gostar do vídeo, deixa o like, compartilha, mano, valeu, não, falou. Até o próximo vídeo, velho. Ficou maneiro, velho. Deixa like aí, trouxa. Não, mano, ó, e vão chegar a 300 mil seguidores, mano. Papai Noel trouxa ali atrás, fui. Você já viu isso aí, ó? Comer hambúrguer filtrado, olha lá, ó. O hambúrguer passa pelo pano e depois ele pega pro outro lado, olha lá. É um filtro, olha lá, na boca dele, ó. É osmose, pode ir. Opa, é o cara da comida aí, ó. Perdi o bar, onde que é o bar? O que tem pra hoje, mano? Oxi, tá como você perdeu o bar, irmão? Pô, o bar, você perdeu, como é que você perdeu um bar, irmão? Como aí? Como é que você perdeu um bar, irmão?
Caralho, tá me dando louco, cara. O bar tá aqui, mano. As ideias desse cara, mano. Só tem bicho doido nessa favela, velho. Caralho, mano. Fica com esse extra aí, mano. Fala, fui, velho.